ativar o BeatFX, selecione a tecla do canal desejado. Os efeitos do Record Box são os mesmos já conhecidos da série de mixers DJM da Pioneer. Podemos utilizar até 3 efeitos por cada canal, como por exemplo, aqui ao lado nós temos o volume, aqui nós temos o volume, aqui ao lado nós temos o Release FX, que ele vai desligar o efeito com outro efeito, com eco, backspin ou vinyl break. Já aqui nós temos o Sound Color FX, que possui o pitch, filter, crush e o noise. Lembrando que podemos combinar esses efeitos, como por exemplo,